Fala aí, galera. Eu tô aqui com o meu amigo Bruno, da Fala, Tecnogesso e Drywall, né? Tudo bem, galera? Ele é ex-aluno do curso e a gente tá aqui em Valinhos, batendo um papo aqui. E eu quero que ele conte pra você a experiência que ele teve no curso de Drywall Online. Fala, galerinha. Tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno, sou da região de Campinas aqui. Tô em Valinhos com o La Roque. O curso, ó, nota 10, precisei fazer uma obra na minha casa. Comecei a pesquisar, foi na onde eu encontrei o curso do La Roque, fiz o curso. Ó, hoje eu trabalho, eu era operador de produção, hoje só trabalho com drywall. Vale a pena, viu, galera? O drywall tá mudando a minha vida. É, Bruno, você trabalhou com operador de produção e hoje você se sente mais feliz trabalhando com drywall? Olha, sem palavra para trabalhar com drywall, gosto muito mais, tenho a minha liberdade, faço o que eu gosto. Tá chovendo a oportunidade, hoje eu perco serviço até porque eu não tô dando conta de fazer todas as obras. Hoje eu amo, hoje eu sou um louco por drywall. Valeu, Bruno. Galera, muito feliz, sabe por quê? O Bruno ouviu que eu ia estar aqui na Âncora, perto da casa dele. E ele falou, Larroque, eu ia ficar muito feliz de tomar um café contigo. E ele me trouxe aqui em Valinhos, tá? Pagou aqui um pastel pra gente aqui, tomando suco de laranja, comendo pastel. E isso tudo, pessoal, se chama, sabe o quê? Gratidão. O curso mudou a vida dele. Claro que, eu vou falar uma coisa, Bruno. A tua atitude mudou a tua vida, tá? A tua atitude mudou a tua vida. Mas ele reconhece que o curso ajudou. Galera, esse vai ser o primeiro pastel de muito que eu vou pagar pro La Roque. Quando ele vier na minha região, vou querer encontrar com ele. Quando eu tiver a oportunidade, vou lá no Rio, lá, fazer o curso presencial dele. Porque, assim, conhecimento é tudo, pessoal. Legal, galera. Obrigado aí, tá, Bruno? E um abraço para vocês que, como nós, é louco por drywall. Valeu!